Deixa eu ver aqui se não vai ficar. Nossa, cara, o negócio que eu tenho medo de ficar fazendo barulho aqui, ó. Acho que deixa eu ver se vai pegar minha voz. Deixa eu ver. Vamos ver. Deixa eu aumentar um pouco meu microfone. Acho que eu vou extrapolar ele. Não sei se tá dando pra me ver aqui. Tenho medo de encostar ali o pé e não perceber. Seria interessante esse microfone no meu lado. Whatever. Deixa eu aumentar aqui a tela, né? Bota aqui. Onde é que eu parei? Hoje sem palavrões. Tô calmo. Só esse negócio aqui. Deixa eu ver o um negócio aqui antes. Chat ao vivo. Deixa eu ver como é que tá testando a minha voz. Um, dois, três. Deixa eu ver como é que tá testando a minha voz. Um, dois, três. Deixa eu ver como é que tá testando a minha voz. Um, dois, três. Acho que o jogo tá muito baixo. Acho que o jogo tá muito baixo. Vê que. Gosto de ouvir um jogo na live. Ver se minha voz tá legal. Minimizei essa parada. Bora pra cima. Thank you.
Acertar ele. Acertei. Cara, eu vou botar esse negócio bem aqui que tá me incomodando. Bem aqui do meu ladinho. Bem aqui pertinho de mim. Bem pertinho mesmo. Pronto. Acredito que se eu falar bem aqui, ele vai captar minha voz. Deixa eu ver até direitinho. Deixa eu ver. Oi, oi. Então é só vir aqui pro lado conversar. Eu acho que vai pegar minha voz de boa. Se alguém não estiver me ouvindo, só fala. Que está estralando. Eu acho que meu KPBS está muito alto. Vou interromper aqui na Twitch, porque Twitch é complicada. Vou botar meu OBS ali. Tá instalando alguma coisa. Instalando aqui, ó. Quem tiver na live aí, tenta ouvir pra mim aí o som, que eu acho que tá instalando um pouco o som do jogo. Thank you.
Não! Tá que pariu. Deixa eu ver. Tô sentindo que tá estralando o som. O som tá estralando, não sei se é o meu som que tá alto. Deixa eu ver aqui. Ó. Som, playback rate. Buffer, channel. Acho que essa home hack aqui ela tá com algum problema de som. Que é assim mesmo. Mesmo que tá falando assim, me mata de graça. Não consigo ficar raivoso com isso aqui, não. Tem que ficar esperto aqui, eu acho que eu vou levar um casco. Aquele casco pra me bater no carinha lá. Aí, o casco aqui. Acho que eu vou botar esse casco aqui.
Péssimo, péssimo. Caraca, mano, mas sei lá o que aconteceu. Eu fiquei burro, foi. Acho que eu fiquei burro. Assim mesmo, isso é desgraça. Ó, parece que eu perdi a agilidade, eu não consigo. É incrível, cara. Mas não era assim não. Ó, era muito bom em videogame. Ó, de novo essa porra. Quero saber o que tá acontecendo. Vou pegar aqui. Ó. Eu vou pegar esse cara ali. Olha aí, de novo. Déficit de atenção é essa, cara? Bora de novo. Começa a endoidar aqui. Vou de novo até. Não tem
Esqueci o nome. Cogumelo. Desgraçado. Fazer isso aqui, ó. Ai, puta que pariu, desgraça. Nunca consigo passar assim por cima do coisa. Sempre. Ainda bem que eu salvei checkpoint. Sana maciota, cara.
Filha da puta, desgraçado. Olha, ele segura a bombinha. Opa. Pensei que eu era burro. Deve ter alguma coisa ali embaixo. É melhor nós descer lá. Por que que eu sou filha da puta?
Valeu, mano. Eu me estresso logo, Luciano. Espera aí que eu vou ajeitar meu microfone. Eu acho que tu tá ouvindo minha voz. Vou de novo, mano. Meu problema é que eu sou muito persistente. Esse Mario aqui é o SMWCP2. Ele é uma hack. Entendeu? Bem feita, né? Vou falar muito alto, né? Que minha mulher tá dormindo aqui na sala. Só que essa hack não tem tempo, sabe? Puta que merda. Ela é bonita demais, cara. Tá assistindo no computador ou no celular? Deixa eu ver aqui. Vou ficar aqui. Só não reconheci essa música, né? Não sei de que jogo é. Se o cara... Ele compôs a própria música. A música tá bonita demais. Vamos devagar aqui, sem pressa. A música tá bonita demais, cara. Ela tá meio assim triste e... Não sei, tem uma pegada meio melancólica, né? Interessante. Bonito, eu gosto de música assim. Sim. Relaxante ela. Depois eu vou procurar. É linda ela. Tive que sacrificar ali. Aí, cara. Eu acho que bem que eu vou ter que chegar com life, sabe? Com cogumelo, alguma coisa. E até agora eu não achei checkpoint, sabe? Deixa eu ver aqui, se eu apertar select. Não, e o jogo exige, ele exige 108%, tá ligado? E agora que eu tô com coins, eu tô com 19. É mais difícil. Eu já sou nervoso naturalmente, né? Ainda bem que eu tomei um remédio do nervosismo hoje. Café. Deixa eu vir pra cá. Vem cá, bichão. Ei, Luciano, o engenheiro Luciano Cavalcante aí mudou pra caramba, hein? Tu tá em Fortaleza ainda, não tá? Eu nem... Tava vendo hoje um cara fazendo um vlog, cara. Em Fortaleza, macho. Vai morar aí mesmo? Aí perto. Aí tu tá onde? Mudou, né, cara?
Me falaram que umas casas aí, cara, no bairro aí tá custando milhões, pô. Tá louco? Milhões, cara, não é exagero não. Valorizou que só, não foi o setor? Meu irmão. Ai, Jesus, ó, mano. Vacila ali, ó. Vem pra Goiás, pô, já te falei. Vem morar aqui comigo, pô. Juntou uma grana e vem, pô. Tô arrumando um trampo rapidinho. Administração, né? Tu se formou? 300k, né? Porra. Casa da avó é o quê? Ó, a casa da avó vale mais, não vale? Ah, Jesus do céu, cara. Que coisa difícil. Aqui eu não. Eu vou ter que. Aqui já não sei, mas é essa faixa aí. Pois é, um cara me falou que tá nessa faixa aí mesmo. 300k, 250k. Depende também. Mas tá perigoso aí no setor ou tá de boas? Tá de boas? Pelo vídeo do cara lá falou que tá de boas, cara. É um bairro pacífico ainda, né? Tem seus malas de estimação, né? Epa, peraí. Deixa ele vir pra cá. Aí o esquema é esse aqui, ó. Ah, não, bicho. A molesta aqui é doida. Ah, tá tranquilo ainda, né? Tá bem, né, cara? Deus é bom demais, né, cara? Luciano Cavalcante tem. Vou ter que morrer aqui. Tô ligado. Todo canto, cara. Goiás. Goiás é bom aqui onde eu moro. Meu bairro aqui. Aqui a gente chama de setor, né? E aí. É de boas, cara. Sim, tem ladrão. mas não naquele nível assim de. Quando eu vou pro jiu-jitsu, eu volto quase 11 horas, né? Quando eu ia, né? Tô desempregado, né? E aí eu tô só esperando umas confirmações aí de trampo. Achei um ali, mas pra trabalhar de domingo a domingo eu não sou nem louco. Tem que ir pra igreja, né, cara? Domingo. Tem os compromissos da igreja. Aí, cara, eu volto a pé de lá. Vou pro jiu-jitsu a pé. Volto ali. Não tem nem. Tem perigo de nada, não. Eu não sei se eu venho com kimono, alguma coisa assim, mas graças a Deus nunca fui roubado não, aqui não. Que eu me lembre não, né? Que eu não sou louco. Tem um setor aqui perigoso, mas graças a Deus aqui onde eu moro, de domingo a domingo. Pois é, não. Só quando eu era necropsista. Eu trabalhava como necropsista, assim, em clínica funerária, eu ficava de domingo a domingo, mas também eu ganhava, né? Ficava lá perdendo muito tempo, não. Trabalhava e tudo. Aí eu ficava no plantão, aparecia lá os corpos lá para fazer procedimento. Aí tinha que fazer. Mas eu ganhava bem, cara. Eu que não quis ficar, tava ficando meio paranoico, sabe? Vou ver todo dia morto, tá maluco? Ela tava ficando assim de saco cheio. Vou fazer o concurso agora pra alguma coisa, polícia. Olha, mano, filho do Satanás, do diabo. Cara, é impossível passar aqui. Já tô perdendo até a paciência já. Não, pô. Mano, trabalhar nesse lugar é a coisa mais tranquila do mundo. Você não vê ninguém, ninguém enche teu saco. É só não ter medo, pô. Tá morto, não tem frescura, não. Tá morto, o que é que o morto vai fazer? Só se tu der a sorte de ver uma alma aí, tu tá fudido. Havia umas coisas bem esquisitas assim, mas graças a Deus tá arrependido. Vai, eu fico doido. É porque é a minha pegada, né, cara? Eu gosto de trabalhar com coisa estranha, eu gosto de trabalhar de noite. Não sábado, né? Sábado é dia de pimbar, né? Dia de pegar a mulher de jeito.
Ó, vou ter que passar pra cá. Sábado é dia de dar uma chamuscada na perequete. Aí dá não. Aí a mulher até me chamou, né? Você tem que trabalhar de domingo a domingo. Eu falei, não, minha irmã. Até puta descansa, porque que eu não vou descansar? Não, é uma oportunidade. Ela falou assim, ah, é uma oportunidade. Eu falei, não, não dá pra mim não. E também a mulher não queria pagar o justo, né, cara? Ah, doido. Ô, como é que a pessoa quer oferecer pra pessoa 1.302 pra trabalhar de domingo a domingo, mano? Ah, não, só mais pegar um trabalho aí de peão, ganhar uns benefícios. Cara, eu vou ter que estudar esse negócio de internet. Vou ter que me entregar mesmo. Fazer curso, alguma coisa, só preciso de uma orientação. Eu sou muito inteligente, mas eu sou muito mongoloide para algumas coisas, sabe? Fazer curso de programação, hackerismo. Não, Deus vai abençoar, pô. Não, Deus vai abençoar, pô. Só acreditar aí que Deus vai abençoar. Logo, logo vai arrumar um trampo. Qualquer coisa, pô. Vem tentar aqui, pô. Tu acha rapidinho. Eu vejo muito pra tua área, né? Administração, né? Não é que tu faz administração, né? Fazia, né? Tu se formou, né? Mano, tu arruma rapidinho pra essa tua área aí. Do jeito que tu é desenrolado. É bonitão. Contábeis, né? Bonitão. Ixi, menino. Rapidinho tu arruma trampo aqui, pô. Rola com nós que é sucesso. Eu vou acabar pegando serviço de peão mesmo, que eu não quero ficar parado. Minhas lives não dão mais grana como antigamente, né? A plataforma que eu trabalhava lá, aí ganhava, recebia em criptomoeda, bicha tá mais bugada do que velho com reumatismo. Ah, mano, saca só. Fiz uma cagada. Aí não tô não, cara. Tô aí tentando monetizar coisa. Alguns amigos meus às vezes faz umas doações aí no Pix, né? Que é brother meu das antigas, né? Mas eu tô vendo aí se eu trago uns produtos também para vender, deixar o link aqui. Coisa geek mesmo, coisa de qualidade aí, uns portáteis. Então eu tô fechando a parceria aí, né? Se eu conseguir é o cara daqui de Brasília. Aí o cara pode comprar com o link lá e me ajuda, né? Mas negócio que o povo é ruim, né, cara? Se depender de gente, é uma desgrama, né? Mas eu tô com fé aí, vai dar certo. Quero voltar pra esse negócio de necropsia, não. Deu saco pra isso, não. E nem dá aula, Deus me livre. Hogblock? Hogbox? Hogbox? Que diabo é esse? Olha, mano, que prequita, hein? Cara de xinguinha ali, ó. É tipo um emulador? De quê? Ah, Roblox. Roblox, não é não? Vários jogos. Não, mas eu sei qual é esse. Que é aquele que o cara bota na televisão. Prep, né? Não, a gente vai ter que fazer uma videoconferência pra ver esse negócio aí. Vou mentir não, cara. Eu tô velho já, vou ter que arrumar um trampo desse. Eu não sou mais nem hacker ético, pô. Não tô mais aceitando nem serviço. E é porque eu tenho uma porrada de curso, bicho. Eu sou uma biblioteca ambulante. Cara, será que se eu rodar assim? Não faço mais nada, cara. Não consigo. Sabe? Ainda mais com esse meu problema aí, né? Dislexia com autismo é foda. Eu tenho que ter um acompanhamento para uma pessoa ter que me acompanhar, porque a minha dislexia, ela não, ela por isso que eu tive tanta dificuldade quando eu tava na escola. Eu não conseguia falar tabuada, aquelas coisas, eu ficava meio assim. Dislexia ou autismo? Dislexia, né? Eu sou autista, pô. Depois de velha, aí que eu fui entender, né? Fiz o diagnóstico, aquelas coisas assim. Fiz uns testes, fiz um acompanhamento. Por isso que eu tinha aquela. Ah, eu tenho, sou autista.
É, TDAH é foda, viu, cara? Pô, nossa família é toda bugada, né, velho? Puta que pariu, nem pra. Não, por isso que eu achava assim. Eu nunca me achava parecido com ninguém, tá ligado? Assim, comemorar Natal, Ano Novo, algumas manias que eu tenho, problema com cor, sensibilidade com som, barulho me deixa. Eu tenho explosões de raiva, né? Então eu achava que eu era doido, cara. É uma vez que eu tava treinando, cara, e eu tava perturbado porque eu não aceitava eu errar algumas coisas, sabe? E aí foi que a menina que fez o meu diagnóstico, né? Ela falou: "Ah, cara, tu é autista, por isso que tu tem esses pensamentos assim." O quê? Mas é bem, bem esquisito. E aí, quando você vai fazer entrevista e que a pessoa vê que você é autista, mano, eles fazem umas perguntas tão. É como se o autista fosse doido. Eles, como se eu fosse do nada soltar ali uma bomba. Aí, cara, isso compromete muito, sabe? E aí, pra me trabalhar é tenso, porque. Cara, ó, tipo, hoje eu fiz. Hoje não, acho que essa semana. Eu fiz uma entrevista. E eu fiz uma entrevista muito legal. Uma mulher, né? Aí tá lá no meu currículo, né? Eu tenho que botar lá que eu sou autista. Aí ela falou: "Ah, mas você não tem cara de autista." Eu falei: "Ah, mas não é obrigado a ter cara, não." Aí é mesmo, é. "Como é que você soube que você é autista?" "Ah, depois de muito tempo. Minha mulher começou a reparar as coisas, eu também acabei conhecendo uma profissional. E eu tive um acompanhamento rápido." E aí, cara. "Pois, mano, depois eu te passo os treinamentos que eu tenho sobre vídeo review. Agora eu não sei se tu vai gostar." "Não, cara, eu preciso ver, né? Eu sou autodidata, eu aprendo rápido. Qualquer coisa, se eu ficar com dificuldade em algumas coisas, eu peço ajuda de Joquebede, mano. Ela me ajuda." Aprendo rápido, cara. Ainda mais que eu tô precisando aí. Já tô com a, no futuro aí, já tenho vontade de ser. De ter meu menino aí. Aí sem dinheiro eu não tenho coragem, não, cara. Acho que é lá pra cima que tem que ir, ó. Olha, cara, o que que tem lá em cima? Cara, esse joguinho é difícil, viu? Rapaz. Ainda bem que eu tô mais calmo hoje. É que quando eu dou as crises, cara, eu fico perturbado, cara. Tenho esses problemas. Sou muito explosivo, sabe? Eu meio que sou um mau perdedor, sabe? Eu não consigo estar tá jogando um negócio e desistir, não. Eu sou muito persistente. Foi assim que eu zerei os Resident Evil quase tudo. Eu botei na cabeça que ia zerar o 1, 2, o 3, o 4, o 5, o 6. Aí tinha outros lá que eu acabei jogando na casa de amigo, então eu fico babilônico. Acho que vai ter um live bem ali, mas eu acho que eu não consigo passar lá daquele jeito, não. Ó, aqui não tem nenhum atalho, cara. É isso que me deixa mais doido aqui, ó. Aqui, ó. Não tem saída. Aqui não tem nada de saída. E aí, tem visto os meninos aí no bairro, pô? Não viu mais não os colegas de infância, não? Galera morreu, desapareceu, o que foi que aconteceu? Ó, a desgraça é pouca pra mim, viu? Tem que ser mais difícil. Eu acho que eu vou passar direto, bem dali, quando eu chegar aparecendo assim. Ih, um monte dos caras já não me segue, não, no Instagram, não.
Ah, é? Oxi, tu não vê ninguém? Ninguém, ninguém? Tu não foi nem procurar? Só o Júnior. O Júnior é o único que não casou, né? Sortudo. Tá perdendo nada. Casamento é tenso, meu amigo. Aí vamos embora. Passar logo dessa casinha aqui, que eu não tô com muito saco pra pegar os power-up, não. Galera, já tá, né? Não, tá certo. Vai atrás mesmo, não. Não, não, deixa de coisa. Só faz os teus corre aí, deixa essa galera de mão. Então com a vida ganha, né, cara? Tem pai e mãe, né, pra sustentar. Tá certo, tá errado não. Eu também não vou não, cara. Eu só se eu for visitar aí em Fortaleza, só vou pra ver a minha véia mesmo, minha avó mesmo, só pra dar um beijo nela, mas não vou ficar aí não. E aí, Felipe? E aí, meu lindo? Só o filé, mano. Como é que tá as coisas? E o Will? Will foi mesmo pra São Paulo? Que pegada, ó. Ah, tá no Rio de Janeiro, hein? Wilson, que Deus abençoe, hein, cara. Vi lá nos stories dele, já tá trampando, pô. Ah, tá fazendo tatuagem e tudo. Tava até fazendo uma blogueirinha lá. Gordinha, seu filé. Tá vendo que minha mulher tá dormindo. Olha, mano, o Zé Buceta, onde ele cai. E tu, mano, como é que tá o teu filho? Tudo na Santa Paz, mano? Trabalhando muito. Como é que tá o meninão? O meninão só virando gamer. Que bom, mano. Tô pensando em fazer uns aí, mas agora não. Tá compensando, não. Sem trampo é foda. Fazer um creepinho aí, ó. Ralando pra um caramba. E ele tá agora na fase da montar. Eita, ele tá na melhor fase, cara. Bota ele pra estudar umas lógicas aí, ser programador. Vai ganhar bem pra caramba. Ai, cara, tá muito bem. Meu irmão tava aí, meu irmão, esse cara aí que tem esse canal, tudo é música, é canal dele. Meu irmão mesmo, de sangue. Filho do meu pai. Eu tava conversando com ele agora. Ele tá lá na terrinha lá, visitando. Acho que ele tá procurando trampo lá. Se mudou pra Fortaleza. Aí nós tá aí conversando. Meu irmão mesmo. Filho do mesmo pai. Não da mesma mãe, né? Graças a Deus, né? Pois é, tô feliz lá, mano, Felipe, pelo Will, né, cara? Que Deus abençoe ele grandiosamente. Ô, cara, desculpa a curiosidade, mas ele não tava casado, pô, levou a mulher, foi? Ou se divorciou da mulher? Aleluia, Deus. Deixa eu ganhar na Loto Fácil.
Não se separaram depois de uns rolos aí foi que ele decidiu ir pro Rio. Não se separaram. Ah, então a mulher tá junto com ele, né? Cara, esse mar é difícil, Luciana. O negócio aqui é babilônico. E é lindo, né, cara? Olha que resolução maravilhosa. Você está ligado que eu botei um crânio aqui? Tô todo matutão agora. Por isso que eu tô bonito. Só que meu capacete verde não aparece, não. Ih, garoto, sai fora, viu? Respeita o pai. Ô, Glória. Mano, falar um palavrão. Tem que parar de falar palavrão, cara. Eu tenho um gatilho quando eu tô em apuros. Eu começo a falar palavrão, ó. Tem que parar, cara, porque uma vez eu tava lá na igreja, eu falei assim, ai, porra! Aí eu fico espantado assim. Também a mulher não gosta de palavrão e eu tenho que dar umas aliviadas, né, papai? Senão o coração não aguenta. Oh, glória, fogo no rabo. Pois é, eu botei o chroma keyzinho aqui, cara. Mano, que diferença faz, né? Olha a mão cortada, ó. Manda punheta. Brincadeira. Vou de novo, né? Nossa, cara. Será que eu vou ter que passar por aquilo de novo? Não, ó. A gente passou da casa dos fantasmas. Mano, eu não sei se eu vou conseguir zerar esse jogo. Esse jogo não, velho. Olha a distância, cara, que eu tava. Tava lá no cabaré do Oião, ó. Aí, ó. É que eu não sei se eu voltei. Aí liberei isso aqui tudinho, cara, ó. E o jogo tá bonito, hein? O jogo tá bonito. Parabéns, viu? O cara que fez esse jogo aqui, ele é um mestre, viu? Tem que ser contratado pela Nintendo. Acaba se garantindo, viu? E detalhe, ó. Deixa eu ver se dá. Eu apertei Start Select. Ó. O cara foi tão esperto que, tipo assim, ó, aqui é a casa dos fantasmas, né? Óbvio, tem fantasma. Só que na floresta tem fogo, tá ligado? E ele botou um fogo, cara. Animação do fogo. Olha que filho de uma égua. É bom ou não é, o caba? É bom, né? Eu não chego nos pés de um caba desse. Ô, cara, eu não vou fazer mais live lá na Twitch, não, cara, ó. Ô, porra. Quando eu faço o restream, cara, cai o meu desempenho, ó. Aí, me respeita, cara. Deixa eu pegar o cogumelo da alucinação. Respeita, cara. Respeita, cara. Respeita, que eu sou da molesta. Oxi. Ô, Luciana, a Fernanda vai voltar pro Brasil, né, cara? Tava conversando com ela, bicho. Mina é doida, vai vir do Canadá, né, bicho? A nossa prima lá. Ô, Priquito. Ainda bem que eu sou viado. Tá ligado? Deus me livre, bicho. Vai sair do. Ó, aqui é o fogo da Babilônia. Eu, cada um. Cara, não, ninguém morre de trabalhar, não. É porque não soube investir, né, cara? Esse negócio de morrer de trabalhar, ninguém morre de trabalhar, não, cara. Eu sei que ela se formou, né? Eu sei que ela se formou, cara. Mano, se a pessoa tiver feito um pezinho de meia, Brasil é fim de mundo, né, cara? Ainda mais com essas situações aí babilônicas aí de violência, investimento e whatever, né? Outras coisas que eu nem gosto de falar, cara. Eu nem gosto de falar. E até me bate logo a depreá. Me dá um ataque de pelancas. Vamos lá, bigulinho. Ó.
Cara, eu acho que eu já sei qual vai ser minha nova tatuagem, ó. Em Deus, Nossa Senhora da Aparecida do Socorro, do Pepeto do Ovo Murcho. Eu tô apaixonado nesse Mario. Eu ia jogar Resident Evil, né? Aí eu fiquei pensando, foda-se. Vou jogar isso aqui mesmo. Olha que maravilha. Foi, né? Pô, ela não me disse não, cara, por que que ela vai voltar não. Disse que o maridão lá trabalha que nem um jumento de carga. E aqui é diferente. Se for mudar de país em questão de trabalhar, meu amigo, aqui é a mesma coisa. Só que aqui você não ganha pra você, né? Você investir e tudo. Eu só pegar um trampo ali que eu vou ter que vou trabalhar de madrugada, meu amigo, eu vou investir umas coisas muito loucas aí pra mim, cara. Que a vontade de ser pai já tá batendo, aí já tá aparecendo umas coisas doidas. Não sei se é porque eu tô ficando velho. Ou sou de uma igreja que tem muito família, né? Eu já pensei em dar aquela pimbada fatality e até o menino, né? Mas sem uma base, sem um salário, doido pra fazer o creepinho novo aí. Dar um neto pro meu pai. Meu pai já tem três, né, velho? E a Vitória só tem 23 anos. A minha irmã. E já deu aquelas três pimbadas fatality, né? Só ele que pode andar no fogo, porque o bicho é da unção. Aqui tem que ficar esperto, que aqui é. Não, a Fernanda, não sei como é que ela tá por lá, mas acho que ela vem. Ah, é, cara, é. Lamentável, né? Eu, particularmente, vou te contar. Nem pisava aqui, não, minha amiga. Eu? Mas cada um, né? A gente não sabe as dores dos outros, né? Não sabe o que tá passando. Eu aguentava um pouco lá. Headshot, ó. Eu ia ficar lá até ajeitar um pezinho de meia. Não acaba mais não. Assim é pra. Pra deprimir a pessoa. Olha que maravilha. Tu viu aí? Achei assim que era que eu ia brincar, me divertir. Vixe Maria. Eita, leva o fogo do inferno. Mano, que jogo foda que é esse, cara? Eu inventei de jogar, cara. Eu só queria me divertir. Aí eu vou meter o louco aqui. Eu vou fazer besteira aqui. Obrigado. É isso, que jogo é esse, pai, hein? Que é isso, meu filho? Pelo amor de Deus, hein? Mas é bonito, tô gostando, tô gostando. Tô gostando, tô gostando. Vai devagar. Tô. O que eu fiquei mais satisfeito agora é porque ele parou de travar a música. Eu acho que é uma parte da hack. Vou pegar o cubo da alucinação. Aqui tem alguma coisa. Minha gata tá comendo osso. Eu
você. Aí, tu viu aí que eu achei um power up. Ai, cacete, mano. Que é isso? Beleza, mano, vai lá. Boa noite. Só fazer algumas horinhas aqui. Daqui a uns minutinhos certo também, que eu tenho que estudar. Valeu, mano. Amanhã tem mais. Não tem problema, não. O importante é estar vivo. Menino, o negócio aqui é Indiana Jones, ó. Pai do céu. Deixa eu contar. Ah, tenho só duas vidas, cacete, mano. Não consigo não, vou ter que continuar outro dia. Fiz um burro. Pode de novo. Cada dia tá ficando mais difícil. Tava bom, mas parece que ficou pior. Vou tentar adiantar aqui. Ah, filha da puta mesmo. Não dou conta de jogar de novo isso aqui, não. Vamos. Desistir, não. Ah, comecinho. Vamos. Vou tentar pegar umas vidas. Só aquela parte lá, eu acho que ela é o final, tenho certeza. Toma. Aí, garoto, já tá treinado aí? Aqui, ó, meu filho. Muito bem. Muito astuto, hein? Olha só. Só Cloves. Cloves Bacon. Ai, não cai, não. Uia, mano. Eu já ia estar tendo uma ideia agora no fogo. Que é daquele jeito lá. Vou unir ela aqui. Ah, não. Não fiz isso, não. Que essa pressa, macho? É de ônibus, é? Pela da puta. Aí, vai lá. Pelo menos sair dessa fase aqui. De novo, né, cara? É a vida. O único jeito de matar esses bichos é Daiane dos Santos, ó. Já estrangula eles, ó. Daiane dos Santos, vai.
aí não. Ei, safado, tu tá querendo o quê, hein? Onde salopra nele ali, ó. Vou ler as instruções, não, eu sou obrigado. Tô na faculdade agora? Fogo da Babilônia. Mano do céu, ó, de novo. Ai, tô me segurando para não falar palavrões, mas é mais forte do que eu. Ai, Priquito, desculpa. Olha como é pau no cu. Idiota da porra. Ah, mano, a fela da puta é demais, cara. Tá fora. Tem que pegar um life lá na frente. É doido, né? Matrix, mano. Assisti. Viu, não? Ó, corre, corre em nome de Jesus. Puta que pariu, irmão. Cai lá embaixo, ó. Coitado. Nasceu pra morrer. Aí. Tem que salvar, né, meu amigo? Ai, filha. Coisa de fia, assim, ó. É, tô cumprindo com a minha meta, viu? Fazer live até 11 horas e depois xablau, cama. Tô sem sono hoje. Que pariu, ia estudar, mas nem estudei. Pra quê, né? Pensei que ia estudar, estudar o caralho. Não, porque amanhã eu tenho entrevista também, né? Pensei assim, vou estudar meu ovo esquerdo. Aí, como ser burro em poucos passos? Será que dá pra vender esse curso? Como fazer tudo errado? Podia ter um curso, né? No rego mesmo. Que porra. Acho que tu não ia dormir, macho. Sei que tu já tinha ido dormir. Pois é, cara. Minha cabeça não funciona não desse jeito, não. Não dá conta nem de estudar o que eu tô estudando, mas jogar nesse nível. Opa, opa. Priqui. Hora da buceta agora. Sai daí, Jurema. Peraí que eu vou matar o meu gato aqui, peraí. Vai sair daí não? Vai não. Gato do diabo.
Parabéns, que diabo de banho é esse? Só correu debaixo do chuveiro, foi. Tá lá na Isabel ainda ou não? Jack Chan, meu irmão. Eu que ensinei pro Jack Chan. É que ele caía de boca assim nos cantos, quebrava um dente. Aí foi dessa ideia. Eu tenho um curso de graça. Bora só. Sabia não? Pô, mas tu tá dormindo onde? Na casa... Tu tá na casa da avó? Tu tá na casa de quem? Da avó, é? Como é que tá a tia aí? Melhorou? Tá de boas? Ah, tô na avó. Tá na avó, né? Tá do mesmo jeitinho aí, né, Luciano? Não mudou nada, né? Ah, tá bem melhor, né? A cirurgia foi um sucesso, então, né? Quem? A tia Enai ou a avó? A Enai? Tia Enai é fogo na Babilônia, né? E o Paulo André, Luciano, tem... Eu vi que ele é pai, né, cara? Pô, o Paulo André é pai, né, velho? Ah, tá melhor, né? E quem que fica aí com vocês, pô? Quem mora aí com a vovó? Olha aí, cara, os papos da live tá massa, viu? Parece até que tu tá aqui. Ah, não, cara, eu vou passar aqui. Ah, não faz lá no cá, né? A aldeia é rico, né? Tá trampando ou deixou de ser? Ah, minha Zé Buceta. Deixou de ser doido ele? Ou tá naqueles frevos lá muito doido ainda? Rapaz, fogo no rabo é fogo no cu. Pega no meu peru. Oi, senhores, eu posso passar? Não? Pois toma. Aí deixou eu passar, não? Toma, também. Nada, trabalha com montagem de placas tipo para condomínio. Placa? Placa de quê? Minha gata tá fazendo alguma coisa errada. Jurema. Ah, placa de sinalização, né? Oh, isso aí dá grana aqui, viu? É dele mesmo, é? Ou ele é? Ou é pros outros? É doida. Parece que é pra garagem. Ah. É foda, né? É, eu tô vendo que eu vou ter que estudar um pouquinho de programação de novo, voltar pra esse inferno. Aí é terceirizado, né? Olha só que filha da puta.
na puta. Que bom, né, cara, que ele tá trampando, né? Tem que trabalhar mesmo. Vou entrar nessa pegada, cara. Se eu fechar parceria com os caras lá dos videogames, eu vou botar os links do videogame pra vender aqui no canal. Negócio que eu tenho uma preguiça do cão de ficar divulgando, chamando. Eu não gosto muito de depender dos outros, não, sabe? Galera, eu não sei, cara. Eu tenho um problema de. Não sei. Tomara que cresça assim com o tempo. Vamos ver se eu divulgo aí no Discord da vida aí dos colegas. Tem o Felipe aí, que é meu brother aí das antigas. Esse cara aí, se eu pedir ajuda, eles me dão um help, sabe? Vou começar a divulgar as lives, cara. Eu sou muito irresponsável, cara. Também parar de xingar, porque eu acho que eu falo muito palavrão. Mas a galera não entende, cara, que eu sou doido. Não, cara, esse cara que for vender os. Eu vou ganhar comissão, né, cara? Portáteis. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Peraí. Deixa eu dar um startzinho aqui. Ó. Esse aqui não, viu? Esse aqui eu ganhei de aniversário da minha esposa. Tá vendo aí? Peraí. Tá aqui, ó. Peraí. Tá vendo? É um Polkidia. Esse aqui é um. Roda tudo, cara. Roda tudo. Aí eu vou. Tem um cara aí que vai fechar umas parcerias brabona aí, ó. Tem que me virar, né, cara? Eu ganhei de aniversário, cara. Eu ganhei isso e ganhei uma blusa do Leon, né? Aquela roupa do RBD, não, RPD. Running com Policy, né? Minha esposa me conhece demais, cara. Pelo amor de Deus. Ô, filho de puta, desgraçado. Apertei pra esse fela da puta pular. Corno, vagabundo. Ô, Lucian, tá comprando criptomoeda não, pô? Aproveita, as bichas estão voltando com tudo aí, papai. Ethereum, Bitcoinzona tá daquele jeito, veneno de novo. Dolariza a carteira, não vacila não que o Lúcifer tá aí, pô. O Lúcifer tá de pau duro. Se é que vocês não entendem aí. As criptozona moeda tá aí, cara. As minhas estão rendendo pra caramba. Fiz uma parceria aí. Tô só na carteira. Ô, desgraça, rapaz. Tá burro. É, cara, eu tô aí com uns rendimentos bacana, viu? Merrequinha que aparece, eu jogo lá, cara. Dolarizar, o real não vale nada, não, pô. Real não vale nada, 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 nada. Tem gente morrendo pelo real, em vez de dolarizar. E não aconselho investir em ações, não. Ações aí também é furada. Ações não. Tem nego aí que fica vendendo de Nelson aí que ações dá lucro. Daí é minha bunda que dá lucro. É ilusão. Tô focado também nas vendas aqui, estudando também. Pois é, cara, eu vou entrar nesse negócio de infoproduto, cara. Eu não vou mentir que eu não acredito muito, cara. Não acredito muito. Aí eu vou ter que entrar nessa, né, cara? Aí tem uma novidade aí que eu vou trazer também. Eu já tô até com os clientes ali. Que é. Tem um cara que tem essas empresas aqui, ó. E aí. Vou começar a participar de evento aí e tentar ganhar o meu, né, cara? O negócio tá dando, vai dar certo, vai dar certo. Ô desgraça, rapaz. Ô desgraça. Porra, mano, que merda. Não passa essa fase do Satanás. Ai, tá buceta. Eu nem ia xingar, cara. Eu fico com medo de assustar o povo aí que é crente, tá na live. Sabe lá, né?
Ontem, cara, na minha live, deu uma galera na minha live. Ah, os caras foram no meu Instagram. Ai, creepy. Tu xinga demais, meu irmão. Tu fica no X vídeo e tá preocupado com um palavrão. Aí eu tenho medo, cara, de ficar fazendo live assim porque eu falo muito palavrão. Mas é porque, cara, eu fico puto. Sabe? Olha, olha, olha como é que não xinga. Como é que fala assim? Oh, obrigado, Jesus. Que maravilha, tomara com demônio. Eu não aguento, cara. Eu xingo logo. Odeio perder, cara. Eu sou pobre. Isso. Aí, fogo no rabo, fogo no cu. Aguento, cara. Eu sou muito verdadeiro, cara. A negada se dói, cara. Teve uma pessoa que falou assim, ó. Falou assim pra mim, Creepy, sabe por que eu não assisto tua live? Eu falei, não, por causa do capacete? É, não, porque tu fala muito palavrão. Meu irmão, tu não fala isso pra mim, não, porque aí nós vamos parar de ser amigo. Eu vou tentar parar de falar palavrão, saca? Mas, bicho, quando eu tô puto, eu fico possuído. Fico possuído pelo bode de 40 cabeças. Fico doido, cara. E eu não me controlo, não, cara. Eu xingo em qualquer lugar. Aí, cara, eu vejo umas lives assim de uns caras humilhando os inscritos, aquelas coisas assim bem chatas, que eu fico falando, meu irmão, e o que que é meu palavrão perto disso? Não é nada, sabe? Tinha uma menina que eu seguia, cara. Pô, cara, eu adorava estar na live dela. Cara, era muito bom, cara. Era muito bom. Aí ela começou a ficar foda, né? É daqui de Goiânia, ela. Mano, ela começou a ficar, ó. Chayenne de ouro. Aí. Antigamente, vocês seguiam o canal dela, ela. Pô, ela é educadona pra caramba, sabe? Obrigado pelo follow. Obrigada. Que maravilha, que delícia. Olha, meu mamilo. Ah, não, hoje. Hoje a menina subiu a cabeça demais, sabe? Eu não consigo ser assim, não, cara. Nem quando eu tava bem financeiramente, cara, eu nunca fui boçal. Eu não consigo. Eu já percebi que eu sou muito verdadeiro, cara. Quando eu era professor, eu vi um monte de gente me babar, né? Quando os caras descobriram que eu era hacker ético, né? Que eu tava aí trampando aí com essas coisas. Aí, ixi, Maria, a galera ficava só doido pra mamão aqui no meu mamilo. Aí eu falava, não, cara, isso aqui é só um status, cara. Não é nada demais, cara. Eu sou mongoloide, cara. Eu sou pobrezão. Tá ligado? Então não sou melhor do que ninguém, não, cara. Não, cara, você é. Não, cara, eu não consigo. Tem um bloqueio mental, tá ligado? Então eu não sei, cara. Eu sou muito verdadeiro. Eu acho que eu puxei isso do pai. O pai é daquele jeito dele, rústico, né? Doidão assim. Ah, meu irmão, fogo na Babilônia. Toca fogo no barquinho. Bé. Aí eu sou do mesmo jeito, cara. Eu não consigo, cara. Eu não consigo ser de outro jeito. Aí eu acho que ofende a galera e também sem contar que tem essa minha condições, meu autismo, né? Que eu não entendo ironia, eu não entendo algumas coisas assim que eu achava que era até que eu era burro, né? Mas nunca sou burro, não. É por causa disso mesmo, sabe? Aí os caras falam assim, ai cara, tu pensa antes de falar, eu falei, rapaz, pior que eu penso, ó. Só que eu sou tão doido, cara, com a sua. Ah, mano, é o Satanás que tá segurando a piroca do Mario. Eu não consegui pular aí de novo, cara. Tá que pariu. A merda tá segurando é os ovos. Olha, mano, parece um déjà vu, né? Ah, vim aqui 3 mil vezes. Eu só vou conseguir dormir depois que eu passar dessa fase, cara. Já era pra eu ter desligado a live. Meu soninho de beleza. Ai, meu cu. Desculpa. Eita,
se eu tivesse esse esforço aqui para me fazer medicina, tava era um cirurgião plástico. É a fase do Beelzebu, né? Ó, peão. Pum. Pessoal que estiver na live, me perdoe pelos palavrões, gente. Não me deixa, não. Eu tô falando sério. Eu tô rindo, mas é de nervoso. Não, e outra coisa que eu não entendo no YouTube, agora eu sei. Cara, meu último vídeo do Super Mario deu 50 e poucas visualizações. Mas por que que a galera não deixa a porra do like, hein? Tem que ficar pedindo, é? Isso é chato. Quem não der like vai dar um carocinho no ânus. Tá valendo. Cara, que eu sou bom de macumba, viu, bebê? Bem aqui que eu morri, ó. Hoje não, cara, hoje não. Fumo na Babilônia do Septo da Ipanema. Pum. Olha só que Jesus só me ama, hein? Ai, brother. Brother, não vou dar meu dízimo mais, não. Negada gosta de deixar like, não, esses filhos de uma égua. Nem cair a piroca de vocês, não, rapaz. Vai ficar novinha. Manda um real aí também, de Pix, ajudando a pagar um processo. Não tô mentindo, não. Tô falando sério. Sei nem como é que eu vou pagar. Falta duas parcelas. Cara, eu nunca me vi tão fodido na minha vida. Tô rindo aqui, mas é de nervoso. Lembra aqueles processos que chegou lá na casa do velho, do pai? Eles me acharam. Eles me acharam. Eles me acharam, cara. É sério, pai, eles me acharam. Eu negociei, né? Que eu falei assim, vamos fazer um acordo? Vamos. Falta duas parcelas. Russo me enganou, né? E ainda vou pagar, sem enganar. Acharam muito rápido. Sei que eu tava invisível ali. Aí tá aí a brincadeira agora pagar. Aí ó, foguinho desse aí. Tava em 6 mil conto. Aí caiu pra 3 mil e alguma coisa. Tô penando. Acho que eu vou começar com meus viados por aí. Arrumar uns senhor aí de idade aí e tal. Que queria se aventurar no meu corpo. Meu corpo não. Tô zoando, galera. Você vai ter olhando, não. Às vezes. Aí eu não sou assumido. Oh, delícia, cara. Como eu gosto de me lascar, bicho. Eu tenho um tesão. Quanto mais lascada eu tiver, melhor pra minha saúde mental. Que delícia, obrigado, Jesus. Aí eu falei uma besteira, já saiu um, tava três. Ai, ele tá falando palavrão. Aí o cara tá lá no X-Video, só malhando o punho.
Aí quando vê um palavrão, ai, não gosto de palavrão, vou encostar aqui na minha califa. Ai, minha califa. O creeper fala palavrão, eu não gosto de palavrão. Ai, Sarah Connor. Ai, o Brazzers. Ai, eu adoro meu site favorito, Brazzers. O povo é hipócrita, né, velho? Tem que parir. Ai, eu não gosto de palavrão, não. Vou falar pra Mia, que me ama, é minha califa. Não, vou falar pra Mia. Se a Mia souber que eu tô falando palavrão, ela nunca mais vai sair comigo. Aleta Onça. Ai, adoro Aleta. Ah, Aleta Onça. Ai, eu fico naqueles sites brasileirinhas afogando as minhas mágoas. Hipócrita, né? Ai, meu Deus, eu não me gosto de mim mesmo, não, bicho. Eu vou no inferno mesmo. Isso, morre, Satanás. Ah, vou tentar só essa, velho. Ó, vamos lá. Cara, eu tô lendo um livro que é os, esqueci o nome, como é que é? As fases crueldade demais. É, cara, é só pra deixar o cão assim, cheirando meu cangote. Vai lá, Luquinha, xinga, xinga. Adoro, fofinho, quando tu xinga, bebê. Domingo senhor, não foi? Crente, fuleirade. Daquele jeito, ele me adora. Vou até comprar um disco da Xuxa. Aí, ó. Fogo no rabo é fogo no cu. Não, sabe o que que aconteceu? Uma contradição, né? Eu tava tocando domingo, cara. Tu acredita que a porra do baixo não quebrou? Parte elétrica do baixo não falhou. Eu falei, rapaz, até aqui o Lulu tá atrás de mim. Eu acho que eu vou pedir pra me abrir o contrabaixo, bicho. Infelizmente. E a igreja lá só tem um contrabaixo, ué. Que merda. E é uma igreja de rico. Como é que pode, hein, mano? Ai, ai, essas igrejas, meu amigo. O que é que eu tô fazendo nas igrejas, meu irmão? Tu tá indo pra igreja, Luciano? Ou não? Saiu desse negócio de Deus. É ateu agora, né, mano? Logo fé. Ô, Luciana, a Esté ainda mora lá, perto da casa da avó. A Esté, tia do Bruno. Aqui, pô. Não é pra igreja, não. Pensei que ela era casada com o Jefferson. Aquele, o coroa lá. Gente fina, ele. Ah, é? Era apaixonado naquela mulher, viu? É, não, pensei que era, ó. Casou não, né, ele? E ela não é casada não, né, cara? Bicha bonita daquela, gata pra caramba. Lindona, velho. Ô, nós estamos aqui numa live falando da vida dos outros. Pô, não me reconheço. É, bicha linda daquela lá. Se eu não fosse casar com a Joquebede, dava em cima dela. E botar era pra casar. Mas já tem a minha mulherzinha, né? Eu tô satisfeito. Já dei game over cedo. Também que ela tá dormindo. Tá dormindo.
E a Filadélfia lá, tá indo na Filadélfia, é? Ainda? Não, pra cá, casa não, casa não, casa não. É que ele vai desgraçar a vida, rapaz. Tu tá feliz, tu não sabe o que é casamento. Que é um homem que tá feliz, vai casar. Tá doido? É muito trabalho, meu amigo. Cuidar de mulher. Tem que proteger, tem que virar monstro. Não, só ganha dinheiro. Case não. Tu quer casar, é, mas tu. Teu pai não te ensinou nada, não. Isso, junta grana aí, meu. Altas irmãs aí bonitas, pra você só dar pegada na teta. Você não é doido. Eu não aconselho não, cara, casar não. Só se for uma pessoa assim que Deus mandou mesmo. A minha mulher foi essa mulher. Eu fui pedir, né? Orei, mano. Pra que que eu fui orar, mano? Podia orar pra ganhar na Mega Sena. Eu orei logo pra ganhar uma mulher, bicho. Aí ele escutou, ó. Aí lá, filho do Aero, tu quer uma mulher? Eu quero. Aí eu tava desocupado, ó. Quero, meu sonho é ter uma mulher. Aí ele foi e falou, tu é babaca, quer? Aí eu falei, quais eu quero uma mulher, ó. Então toma. Aí, ó, arrumei a mulher. Tu acha que ela quer me largar? Ela é louca por mim. Todo dia me beija, todo dia fala que eu sou lindo. Então, peça pra casar não, meu amigo. O homem é só ele tá. Ele é tímido. Quando ele escuta. Dinheiro ele não dá não, mas é cada presepada que ele arruma pra nós. É, não tem dia certo pra isso, não. Aparece lá e quando menos espera. Olha, achei a chave, ó. Chave da esperança. Caralho, passamos, Luciano. Cara de chibata. Passamos, porra. Yeah, cara. Yeah, cara. Que delícia. Ah, não, cara, casar não. Assim, conselho. É legal porque você tem uma esposa, uma história. E o que eu e minha esposa passamos, cara, nossa, bicho. É uma história, cara. Dá pra fazer um livro, entendeu? E eu sou doido. Eu não fiquei namorando que nem esses caras aí, não. Só, ai, vamos namorar 3 anos, 4 não. Comigo foi. Conversou no telefone, no Skype, oração e pau pra dentro. Aí o Felipe aí, ó. Casar, você vai amar casar. É doido, mano. Assim, se você arrumar uma pessoa legal, pô, é, vale a pena, cara. Hoje eu já penso assim, ter um moleque e tal, pivete, uma menina. Eu tenho vontade de ter. Olha só, cara. O que que eu liberei? Vamos lá na cidade. Vamos lá na cidade. Hoje eu tenho vontade de ter uma filha, sabe? Filha, assim, pá, tal. Aí você arruma uma pessoa legal. A minha mulher é muito legal. Então não tenho o que reclamar, não. Tem um papel chamado casamento, ou seja, entregue sua alma pro Satã. É isso mesmo. Sua vida não me pertence mais, não, meu amigo. Se entregou, tá entregue, meu filho. Já era.
não sei o que que essa porra aqui fez, ó. Pronto. Aí eu não tinha nada a vir pra cidade. Pesado, não acho, mas tá doido, mano, de se casar, mano. Depois que casa, não é um pacto, né? Assim, como eu já sou casado, eu não me passa pela cabeça essas viagens de divórcio, essas coisas aí, não me passa não, não perco tempo pensando nisso aí não. Mas pra quem tá solteiro, vou mandar uma real. Bicho, fica solteiro. Fica solteiro. Não se aveste com esse negócio, não. Sabe? Compra casinha, viaja. Tá ligado? Não, não se aveste, não. O tempo dirá. O tempo vai mostrar. Se vai aparecer a mulher certa. Esse negócio do cabo ficar doido aí porque quer casar. Porque, ai, se eu não casar, eu sou infeliz. Fala da puta. É, pô, espera em Deus aí, cara. Se ele quiser, foda-se. É o problema dele. Se ele falar assim, não, vou arrumar uma mulher pra ti. Tu tá muito quieto aí, só no X vídeo. Ah, agora eu vou ter que fazer outro caminho, ó, cara. Acho que eu dou conta de passar agora. Que eu já passei uma vez, né? Não, esse menino tá muito no X-vídeo. Eu vou arrumar uma mulher pra ele. Ele arruma, sabe? Mas, tipo assim, constituir uma família não é fácil, não, bicho. Eu tiro meu chapéu pros meus amigos que têm filho. Rapaz, tem o meu respeito, viu? E a minha lealdade, porque, rapaz, você tem um filho. Olha, o Filipão aí tem, pô, tem um meninozinho. Inteligentíssimo aí, ó. Joga videogame. Menina aí é daquele jeito, ligado no 320. Aí sim é família, cara. É família pra vida toda, tá ligado? Eu sou desse, assim, eu defendo a família pra vida toda. Pronto, a gente vai ter que ver o negócio pra pegar a chave. Em vez de eu pegar a chave, a gente vai passar aí direto. É, pô, que nem a nossa prima lá que tá em Portugal, Nicole. Pô, a mina é corajosa, viu? Três filhos. Ou dois filhos, né? Dois filhos. Ah, bicho, eu não me vejo não. Paizão agora não. Só quando eu tiver minha bate-caverna. Se Deus quiser, tiver minha bate-caverna, eu já embriago a mulher e faço um filho. Olha, porra, buceta. Eu particularmente acho assim. Eu não me vejo como pai, né, cara? Eu não me vejo mesmo. Tá? Pode ser que eu vire homem depois. Ainda sou um menino. Mancebo. De quase 40 anos. Mas. Esse negócio de casamento é presepada. Só pra quem se garante mesmo. Quem já tá na guerra, né, meu amigo? É veterano, né? Agora quem tá solteirinho. Ah, meu filho, você tá no paraíso, meu filho. Arrumar mulher pra quê, papai? Ô, minha voz tá saindo boa aí, mano. É porque hoje em dia, cara, no meu ver, eu tava vendo um estudo na igreja bem interessante. Que essa geração, ela é muito alienada, tá ligado? Então eles estão achando que vão casar e vão foder no 12. Acha que vai todo dia vai ser, ai meu amor, te amo para sempre. Ai meu amor, vamos coisar loucamente? Não vai. Olha, mano, foguinho. Então o cara, ele tem que pensar assim, né? Tem que dar. Aí, ó. É, pois é. Eu conto, você conta. É, minha amiga. Não é como parece, não, meu filho. Ter uma família, meu amigo, muda tudo. Você chora, mas você não vai poder correr pra lugar nenhum, né? Que a família é sua. O BO é seu, né? Agora o cara que tá solteiro, cara, tá aí. Ele tem a vida toda aí pra fazer. Vira tio, porra.
tá ligado? Mas se aparecer a morena, né? A tão a preciosa, a lariquinha, aí você vai lá e esgulepa. Mas cuidado, né, cara? Porque hoje em dia o negócio mudou, né? As mulheres tão doidas, os cabas tão doidos. É uma competição por... Ah, não, mano. É umas gadices, né, cara? É esse lado, Bino. É isso mesmo. É tipo assim, se você tá quieto, tá de boas, tá comendo, tá vivendo. Se for assim, meu conselho do mal é: ah, não, eu quero casar porque eu quero pegar uma mulher pra fazer isso. Vai nas irmãs. Agora, tipo assim, não, eu tô de boas, sou um cara bem controlado, sou caseiro, sou bem tranquilo. Aí, cara, fica de boas, cara, fica de boas. Porque hoje em dia, né, como eu tava falando, eu tô lendo um livro que é Quando a Sexualidade Fala Mais do que a Razão, tá ligado? Então, assim, você vai bater uma vontade de dar umas pimbadas feroz, né? Tem as ficantes, pô. Não faz celibato, não. A piroca foi feita pra usar. Esse negócio de celibato, aí eu só vou pimbar quando eu casar. Tá doido, né, macho? O pau vai ficar pequeno aí, então. Namora, beija, vai, seja feliz e tudo, mas tem que ter cuidado, pai. Vai estudar se gosta de videogame, vai comprar um pra jogar, é menos trabalho. Sem dúvida, cara. Aí, Filipão aí, ó. É, pô, pra quê? Não, e eu tô dando conselho pro meu próprio irmão. Meu irmão tem o quê? 30 anos já, né, Luciano? 31? Quantos anos tu tem? 31, né? É meu irmão. Meu irmão de verdade. Não. Negócio de casar, não. Quer pimbar, umas pimbadas nervosas. Tem uns esqueminha aí, pô. Sair pra jogar uma bolinha, conhecer uma galerinha. Mulher não falta, não, cara. Mulher não falta, não. Agora o cara querer casar só achando que vai rolar isso aí. Não vai, não, viu, cara? Casamento é muito profundo, cara. É babilônico demais. 30 anos, né, velho? Tá velho. Aí, ó, já não, tá, não tem a idade, não tem mais idade pra casar, não, cara. Não tem idade mais pra casar, não. Tá ainda adolescente, cara. Então, é novo. Tá mancebo. Tá muito novo pra casar. É desgraçar a vida assim? Você tá com depressão? Não. Você tá bem. Os outros me falam assim: o que tu tava pensando, Lucas, quando tu foi casar? Eu falei: paz, eu no meu caso, eu procurei, né? Quem procura acha, né? Eu procurei. Sempre tive esse tesão mesmo de ter uma família. Eu sei ter família mesmo, de ah, tô fudido mesmo, vou casar. Eu não fui feito pra ficar só. Eu sinto que eu não fui feito pra ficar só. E ainda mais com esses meus problemas, né? Minha mulher cuida de mim. Então, a minha mulher tem todo o meu manual. Ela sabe quando eu tô triste, sabe quando eu tô feliz. Né? Eu não gosto da minha mãe, só gosto do meu pai. Tô cagando pra minha mãe. Aí, quando eu arrumei uma sogra, arrumei uma mãe também. Arrumei uma mãe, arrumei uma avó, arrumei um vô. É, porra, veio todo mundo completo. Agora, pra quem tá com essa onda de querer casar pra fuder. Porque acha que o casamento é que nem esses filmes de amor que passa aí, que é filme de baitola? Não, não é não, filho. Conta, viu? No filme, papai, não mostra o boleto do cartão, não, viu? A energia dessa daqui. É tudo caro, meu filho. Você vai se escorar ali na mulher. Opa, hoje tem ela. Ai, tô com dor de cabeça. Ai, hoje eu passei o dia todo trabalhando. Fantasia acaba na hora, o pau murcha. Aí vai ter dia que você vai ficar repensando: pô, por que que eu fiz isso, né, cara? Eu acho que eu não tava preparado, era pra me ter curtido mais um pouco. É, tudo tem um tempo, pô. Não, não,
Não se avexa, não. Tem muita gente que fica com raiva quando eu falo disso. Então, meu amigo, eu falo assim, então vai se lascar, macho. Oxi. E outro. Solteiro pimba mais, viu? Porque solteiro, cara, é assim, ó. Ó a dica, eu já dei uma palestra sobre isso. Em igreja, assim, né? Quando eu era mais crente. Pra jovem. Ó, tem dois caminhos pra quem quer casar. Que quem casa quer constituir família. Né? Cara, ele quer constituir família. Ele não vai casar pra fuder, que quando você casa, você não fode. Né? É aquela necessidadezinha ali, tá? Você vai lá com a sua mulher, cheira o sovaco dela, ela corresponde. Quem namora, fode. Por quê? O cara, eles estão na saudade, papai. Eles estão ali só na, né? No 5 contra 1. Eles moram cada um na sua casa, tem seus amigos, né? Não dorme junto, não paga cartão de ninguém. Chorou, a mãe tá com a toalha do lado, né? Nescau pronto. Né não, Felipe? Fode sua vida, exatamente. Você fode sua vida e depois não pode botar nem culpa no diabo, né? Porque o casamento não é coisa do diabo, é de Deus, né? Aí o cara que tá solteiro, ele tem a namoradinha, enjoou dela, o que é que ele faz? Ah, tá dando mais certo não. Tô meio triste. Eu acho que não vai dar certo. Aí vai embora. Quem tá casado fez um pacto. Ah, não deu certo. Aí é, tá vendo esse computador aí? Metade dele é meu. Tá vendo esse carro? Pois é, metade dele é meu. Então, meu amigo, Lúcifer vai e leva tudo, né? Se for um casamento bosta. Então eu falei isso uma vez na palestra, uma mulher. Ai, você não pode incentivar os jovens. Meu irmão, se alguém tivesse me contado isso, tu acha que eu tinha casado novo? Tinha, porra, rapaz. Tava aí com a idade da Dercy Gonçalves, 350 anos. Entendeu? Então, quando você namora é tudo lindo. Você não vê a mina peidando, você não vê a mina acordando. Com a ramela nos olhos, né? Meu casamento é guerra, meu. Só que nessa guerra você come o inimigo, né? Pra um casamento ruim. Agora, quando o casamento é tipo top, igual o meu é top. Não tenho o que reclamar, não. Minha mulher é inteligente, é bonita, é gostosa, é legal comigo. A gente é muito amigo. A gente passou pelos perrengues financeiros aí. Eu me lembro até que até a galera da live me ajudou. Galera aí, os brother. Acho que o Felipe lembra. Umas coisas aí e tal. É. Então no casamento, cara, você tem que amar a imperfeição da mulher. Do jeito que ela tem que amar o seu, né? Porque tem homem que é escroto, né? Tem que ser caba mágica, não pode qualquer briguinha não tem esse negócio de ficar com raiva não. Qualquer briguinha vai ficar dentro de casa e ela ainda vai falar, né? Não, vamos conversar, vamos ajeitar isso. Eu particularmente nunca brigo com a minha mulher, a gente não briga não, a gente discute. Brigar, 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 brigar não. Nunca. Tem 5 anos de casado. Que é novo, né, ainda. A gente nunca brigou. Brigou, brigou, brigou mesmo, assim, de ficar enchendo o saco. Não, discussão, né? Filosófica, política, religiosa, costume, opiniões. Então a gente tem essas discussões abertas, assim, sobre alguma coisa que a gente leu, que estudou, críticas, acertos, né? Como eu sou meio cavalo, às vezes, nas minhas atitudes, eu peço desculpa, ela também pede. Então é só dá certo se os dois quiserem. Agora, se um dos lados tem mais. Como é que eu posso dizer? Quem quer ter mais moral, né? Porque casamento você tem que lembrar que sua mulher não é sua filha, né? Pra você mandar. E ela não é sua mãe, pra lhe proibir de porra nenhuma. Então, se eu quiser sair 3 da manhã, eu saio. 1 da manhã eu saio, meia-noite eu saio, essa hora que eu quero. Só que eu aviso, ó, tô ainda ali. Quando eu tinha um amigo meu, Anderson, ele vinha muito me visitar aqui mais tarde, né? Que ele trabalhava na madrugada.
gente trocava as ideias. Aí ele falava assim, cara, tua mulher não desconfia, não. Eu falei, por quê? Tem aqui um. O caso foi com a minha, com a mulher, não foi com a minha mãe não, cara. Esse negócio de mulher ficar mandando em homem, homem mandando em mulher. Tem que trocar a ideia, pô. Passar dessa fase. Só isso que eu quero fazer. Pô, filho de puta, desgraçado. Galera, o papo foi bom. Muito obrigado aí pela presença. Amanhã nós falamos mais de chifre, casamento, pimbada, putaria. Eu gosto de live assim, que tem papo, né? Pena que hoje em dia tá difícil achar público que gosta de trocar uma ideia. É lamentável, né, que a gente tá perdendo a diplomacia. Eu recebo muito elogio da galera no meu Instagram, lá no CreepyBoyBR. E a galera não fica na live, né? Mas, pessoal, deixa um like, deixa o like aí, dislike, eu não sei. Eu não sei nem se tem dislike ainda, né? Mas é isso aí, cara. Amanhã nós joga de novo. Amanhã é quinta, né? Ou é quarta? E aí nós joga de novo e meu objetivo é zerar esse jogo aí. Aí amanhã a gente conversa de novo, né? Amanhã eu vou ter que sair pra uma entrevista aí, que seja feita a vontade de Deus aí, que eu consiga o trampo, porque eu realmente sou um cara que eu gosto de estar trabalhando, né, para poder investir. Ah, lembrando aí vocês também que eu vou trazer novidades pro canal, né, pra galera aí que, sei lá, que não é acostumado a dar donate, essas coisas. Eu vou trazer alguns produtos aí pra galera comprar. Na compra desses produtos eu ganho uma comissãozinha e tudo, né. Felipe, mano, obrigado aí pela presença. O Luciano, tu que não conhece o Felipe, é meu brother, amigo aí das antigas. E quando eu voltei a fazer live aí, né, ele e o Will, são dois caras assim que eu tenho um carinho muito grande, né, 16 bits, né, acho que ele tá fazendo live ainda na The Live, né, foi um dos brothers aí das antigas, muito gente fina, vizinho meu, né, porque ele mora bem aqui em Brasília. Então, Felipe, um abraço, mano, obrigado aí pela presença mesmo. Luciano também, valeu, mano, Deus te abençoe aí, firme e forte. Qualquer coisa, manda mensagem aí, manda notícia da nossa família aí, eu tô aqui, cara. Se quiser mandar o meu canal aí pros amigos ingratos, né, que a gente tem aí em Fortaleza, eu agradeço. Se puder aí divulgar meu canal aí e tal. Então, é isso, cara, o canal é isso. O canal é conversar, trocar ideia, falar palavrão e tudo mesmo. Eu acho que isso é o mais natural que eu posso fazer, né? E uma coisa eu nunca vou fazer, eu não vou mudar. Eu vou mudar. Essa é a minha pegada, é conversar, trocar ideia, jogar videogame e tudo. Tá bom que eu vou ter que me policiar um pouco sobre os palavrões, sim, até mesmo pra me resguardar, né? E é isso. Não me arrependo, não, mas vamos que vamos, né? Amanhã tem mais. A gente vai jogar esse mesmo jogo que eu quero zerar ele. Não sei se eu tô no final já. Pode ser que sim, pode ser que não. E é isso. Que Deus abençoe vocês aí. Obrigado aí, mano. Obrigado mesmo. Fiquem com Deus. E até mais. Amanhã nós tá aí de novo. 9 horas. Beleza? Provavelmente eu tente fazer uma live à tarde. Mas se eu tiver alguns compromissos, eu não vou conseguir fazer a live. Beleza? Mano. Esse é o objetivo, cara. Eu espero que apareça mais gente pra gente conversar aí. Eu gosto de fazer live conversando. E se a galera colocar qualquer assunto na live, eu toco o barco. Beleza? Cheiro, Luciano. Te amo, mano. Manda um beijo aí pro pai também, pra avó, pras tias. Amo todos vocês, minha família, né? Amo. Pra quem for assistir essa live, meu irmão mesmo de sangue tá aqui na live, né? O Luciano. Então te amo, cara. Beijo aí. Fica com Deus. Filipão, mano. Um beijo no teu coração também, cara. Obrigado pela presença. Tu é um brother maravilhoso, cara. Tem um cara show de bola. Sempre tá me ajudando aí nas lives. E fica com Deus. Beleza, galera? Partiu, que eu dei vontade de cagar aqui também, que eu jantei e não deu uma cagada.
Falou, mano. Beijo aí no coração de vocês. Obrigado, que amanhã nós tá junta, parceiros. Qual o meu mesmo? Felipe. Felipe, manda mensagem lá no meu Instagram do Creeper, que eu te envio o meu Instagram pessoal lá. O meu mesmo, do Lucas mesmo. Te mando o meu. Do canal, cara. Eu tô com Creepy Boy ainda, cara. Do canal mesmo ainda é o do Creepy Boy. É porque eu não tô upando foto lá. É, talvez eu vá repaginar o meu Instagram. Eu acho que eu vou pedir pro meu irmão aí, que ele trabalha com coisas digitais aí, marketing, um monte de coisa. E aí eu vou passar no Instagram para ele me dar uma ajudada aí também. Ele trabalha com vendas online aí, ele vai me dar uns treinamentos aí bacana. Beleza? Amanhã, no mesmo horário, nesse bate-canal, a gente vai estar aqui de volta, beleza? Provavelmente, antes que eu esqueça, talvez eu vá lançar a tarde retrô, né? Mas se eu for ficar nessa empresa que eu vou fazer uma entrevista amanhã, eu só vou conseguir fazer live à noite, né? Porque eu acho que à noite é mais legal. Beleza? O pessoal que tá chegando agora, eu sou o Creepy Boy. Sejam muito bem-vindos. Não esqueçam de seguir o canal, de dar o like, deixa um comentário falando qualquer coisa. E a gente joga jogos retrô, beleza? Jogos velhos, como diz os outros. E assim que eu zerar esse Super Mario aqui, o SMWCP2, aí eu vou passar para outros jogos, outros jogos, outros jogos. Vai trazer Resident Evil 4, 5, 6, Remake. E outros clássicos, né? Aí eu vou ter que começar a mudar também. É, também tô achando que à noite eu vou focar mais à noite, porque de dia eu vou ter que estudar, né, cara? Tô estudando inglês de novo. Já tô conseguindo falar um inglesinho mais filezinho. Já tô conseguindo ler as coisas. E também tô estudando de novo algumas programações aí pra arrumar um trampo na área de programação. Infelizmente, vou ter que voltar pra essa área. Que eu não gosto, né? Eu não gosto de ser programador. Não gosto. Por causa da minha dislexia, por causa do meu autismo também, né? Trabalhar com as pessoas é mais complicado para mim. E é isso. Né? Amanhã a gente tá de volta aí, pessoal. Então fiquem com Deus. Deus abençoe vocês, né? Sintam-se abraçados e mais uma vez obrigado aí. Beleza? Amanhã nós estamos de volta. Amanhã traz assunto. Investimento, chifre, mulher, Babilônia, e a gente troca umas ideias aí, tá bom? Fiquem com Deus e agora eu vou. Eu já tô falando demais e já vai dar meia-noite. Beleza? Falou! Cheiro, mano, cheiro. Te amo. Fui.